A origem do atual município de Delfim Moreira está ligada à mineração. Sua fundação não pode ser precisada com certeza. Possivelmente ocorreu entre os anos de 1703 a 1705. O fundador do povoado foi o bandeirante paulista Miguel Garcia Velho, Borba Gato, que durante 05 anos permaneceu no arraial faiscando ouro. Foi fundado em 17 de dezembro de 1938. Sua população estimada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística para 2022 era de 7.952 habitantes. A altitude é de 1.200 metros e a área, 408,473 km². A densidade demográfica resulta em 19,6 habitantes por km². Destaca-se pelas suas belíssimas cachoeiras que têm atraído diversos turistas de todos os estados brasileiros. Como a maioria dos municípios da região, sua origem está ligada à chegada dos bandeirantes paulistas, em especial a bandeira de Borba Gato, que vinham à procura de ouro. O nome descoberto dado a princípio ao lugar, passando a ser descoberto do Itajibá. Já em 1848, a freguesia foi elevada à vila e, em 1938, a município. Nos idos de 1746, a região de Itajubá sofreu modificações em suas divisas e passou a pertencer a Minas Gerais. No decorrer de sua história, o município de Itajubá sofreu divisões em seu território, sendo que a vila original se tornou a cidade de Delfim Moreira, enquanto Itajubá se desenvolveu em outro ponto do município, mais abaixo no vale. Historicamente, a região de Delfim Moreira foi muito conhecida pela intensa produção agrícola, especialmente do marmelo, nos idos de 1940 a 1970, posteriormente, pela cultura da batata e pela produção de leite. Atualmente, a cidade tem se despontado turisticamente devido à grande quantidade de cachoeiras existentes. Existem cachoeiras para aqueles aventureiros mais radicais e para aquelas pessoas que buscam um acesso mais fácil. Em algumas cachoeiras, o turista conta com estrutura de visitação, com destaque para a Cachoeira Ninho da Águia. A cidade oferece diversas pousadas, indo do econômico ao mais luxuoso. O clima de Delfim Moreira é tropical de altitude, tipo CWB, com invernos secos e frios suscetíveis a fortes geadas devido à altitude da Serra da Mantiqueira, e verões amenos suavizados pela altitude e da alta pluviosidade de seus verões. O outono e a primavera são suaves e são estações de transição entre o verão e o inverno e vice-versa. Delfim Moreira é uma daquelas cidades com gostinho de interior, uma população hospitaleira e uma quantidade impressionante de passeios de ecoturismo e turismo rural. No verão, é a pedida para um banho de cachoeira, se aventurar em trilhas e curtir a belíssima vista dos mirantes. Já no inverno, torna-se a cidade congelante das montanhas abraçada por estadias charmosas e uma boa lareira para relaxar.